cada mostra e cada workshop que a gente faz, a gente traz uma coisa diferente para abrir os horizontes das noivas. A tendência, ela sempre dura 4 anos no mercado. Toda a Patone que entra hoje, muitas noivas adquirem isso hoje, mas muita noiva que está fazendo orçamento hoje, ela compra essa ideia para usar daqui 2 anos, 3 anos. Então sempre no mercado vai ficar esses 2 tons no... Nossa, mas não era no ano passado essa cor? Não, mas é que a noiva comprou ano passado, então nunca sai certo. E hoje também não tem aquela cor exata, tem essa tendência, que é uma forma de decorador vender um produto diferente. Mas como que eu trabalho com personalização de casamento, cada noiva é um evento especial. Se ela quer casar de verde e branco, de vermelho e branco, como toda noiva tradicional, a gente segue o gosto da noiva.